Olhe, o MAC merece ser visitado, é a primeira coisa. O MAC é um orgulho para Pernambuco, na medida que ele é referência internacional, como museu, pelo acervo e pela história dele. Isso aí é uma. A outra coisa que é importantíssima, que Pernambuco saiba, e o Brasil e o mundo, que nós somos um monumento do século XVI e fomos a única prisão eclesiástica da história do Brasil, que é esse monumento que abriga. É o acervo, a reserva técnica do museu. Nós temos peças aqui que não existem na América Latina. E museu nenhum da América Latina. Somos considerados um dos maiores museus, perdemos basicamente para o MASP de São Paulo, mas pela qualidade das obras e por essas obras específicas que não existem nos outros museus, nos credencia como museu de grande importância. Ele está super bem montado, museológica e museograficamente. Ele está com os salões todos prontos e abertos à visitação. A visitação é de graça. Ele funciona diariamente de 9 às 5 da tarde. Qualquer pessoa de segunda a domingo é sem parar. Então eu acho que é uma grande visitação e um grande lazer, e um lazer cultural, porque aqui a gente também tem preocupação de distribuir cidadania, da oportunidade das pessoas de conviver com a obra de arte de forma grátis e com a qualidade que elas são, entendeu? Então, muita coisa boa e importante para as pessoas conviverem, aprenderem a olhar, aprenderem a pensar. Então, o MAC é isso e está à disposição de qualquer pessoa que goste de uma boa obra de arte. Então, vale a pena a visita.